Dois suspeitos armados tentaram assaltar exatamente esta lotérica na tarde desta quarta-feira, aqui no bairro Tabapuá, em Caucaia, região metropolitana de Fortaleza. A ação criminosa foi registrada exatamente por essas câmeras de segurança. E nas imagens a gente consegue ver visivelmente a ação realizada por dois homens. No início da gravação, as imagens registram a chegada dos dois homens em uma motocicleta. Em outro momento, nas imagens, o outro suspeito abre uma mochila e tira uma marreta. Essa marreta que ele começa a dar vários golpes no vidro da cabine blindada na tentativa de quebrá-lo. Após cerca de um minuto batendo contra o vidro, sem ter sucesso, o assaltante acaba saindo e os dois conseguem fugir exatamente aqui deste local. A Delegacia Metropolitana de Caucaia tomou conhecimento do caso, informou que a Polícia Civil está analisando as imagens na tentativa de conseguir identificar e capturar os dois suspeitos, dois criminosos. Inclusive, a Polícia Militar também realizando várias abordagens aqui no município de Caucaia. Na noite de hoje, nós tomamos conhecimento também de que outra operação foi montada exatamente aqui nas proximidades, no bairro Jurema, com apoio de várias composições, não somente no intuito de combater e chegar até capturar os dois criminosos desta ação, mas também de outras ações criminosas que acontecem aqui no município de Caucaia. No seu período da noite, o local está fechado, mas de acordo com o testemunho que foi informado pela polícia, várias pessoas estavam quando tudo aconteceu. Informações também que eles conseguiram levar das pessoas, dos clientes que estavam aqui nessa lotérica, aqui no município de Caucaia, os pertences. Nós tentamos conversar com alguns moradores aqui do bairro Tabapuá, mas infelizmente a questão do medo de represálias fica bem maior do que a vontade que eles têm de denunciar ou até mesmo passar informações para a própria polícia, no intuito de tentar ajudar e colaborar na prisão destes dois homens. O local fechado, alguns vestígios aqui, rastros da ação criminosa em relação ao vidro que foi tentado quebrar por um dos criminosos, mas até o momento nós tentamos informações com a polícia, mas infelizmente os dois homens ainda não foram capturados.